Será que o rover Perseverance da NASA consegue pousar em Marte? É isso que eu, você, todos nós vamos acompanhar quinta-feira, a partir das 16 horas, aqui no canal Space Today. Nós vamos estar lá dentro da sala de controle do Jet Propulsion Laboratório, do JPL da NASA, ouvindo tudo, ouvindo cada etapa da missão. Abertura de paraquedas, abertura do Skycrane, descida do rover, até a gente ouvir a palavra mágica. Touchdown confirmed. E você, eu, vamos estar juntos nesse momento histórico. Para quem não se lembra, procura aí depois pra você dar uma olhadinha. O Opportunity foi assim, o Curiosity foi assim. É muito emocionante a telemetria que vai chegando, a emoção que vai tomando conta de todo mundo, de todos os participantes da missão. E nós vamos estar juntos. Para você ficar por dentro de tudo sobre essa missão, tem um botãozinho aqui. Você clica nesse botão e vai baixar um e-book totalmente gratuito com todos os detalhes sobre a missão do rover Perseverance. Para quinta-feira, você vir tinindo e a gente acompanhar esse momento histórico junto. O tão esperado pouso do Perseverance em Marte.